voltou com ela problemas para os agricultores. Olha só esse QVT que a gente recebeu do José Rodrigues, de Paraúna. Olha, preparamos para você, para os outros produtores da região de Paraúna, da região sudoeste do estado também. A gente quer contar para você aqui no telão, olha só, que Paraúna, infelizmente, vai ter que dar uma segurada aí. Vocês vão ter que dar uma segurada, acalmada aí com a situação do milho, porque o sol predomina, não tem... Lá na RS-040, que é uma área um pouco mais alta, com relevo mais alto, em Viamão, não tem neblina também e não tem acidentes graves neste comecinho de manhã. Vamos ver, então, algumas imagens em alguns pontos aqui da região metropolitana. A primeira câmera que a gente está vendo é da zona norte de Porto Alegre, região da Avenida Assis Brasil, próximo à Rua Andaraí. Aquela área pertinho do viaduto Ubirici tem bastante movimento, mas é um movimento normal do horário. Agora nós vamos ver a BR-290, aí sim, ó, trânsito já mais intenso, mas sem acidentes. Esse é o trecho da Freeway, perto da BR-448, perto da Arena do Grêmio também. Nossa próxima imagem é na zona leste de Porto Alegre, região da Avenida Ipiranga, perto da Cristiano Fischer, aquela área próxima à PUC, onde sempre tem mais movimento no começo da manhã e no fim da tarde, começo da noite, que é o horário que começam as aulas na universidade. E a gente aproveita para lembrar, falando de fim de tarde, que já está acontecendo a Operação Viagem Segura. Ela começou a 0 hora desta sexta-feira, por causa do Dia das Mães. Inclusive, as autoridades de trânsito estão muito preocupadas porque o Dia das Mães é uma das datas comemorativas mais violentas no trânsito, mesmo caindo num domingo, não tendo feriadão. A viagem segura começa, já começou, vai até a meia-noite de domingo, com reforço na fiscalização nas rodovias que levam principalmente ao interior. E ainda falando de trânsito, a gente chama atenção para quem usa o transporte coletivo em Rio Grande, lá no sul do estado. Os rodoviários estão bloqueando a saída dos ônibus da garagem da principal empresa da cidade. Este protesto dos rodoviários é por causa da falta de segurança. Então vamos saber qual é a situação agora, conversando ao vivo com a repórter Natália King. Natália, a categoria está pedindo melhorias para garantir mais segurança, né? Um bom dia. Oi, bom dia, Simone. É isso mesmo. Essa é a principal reivindicação.